Este hoy los sujetos cuatro. A 8 quilômetros, mantenha-se à direita na A430. Passa aí agora. Vou entrar lá? Entra, mas você não deve ficar de beijo. Pelo menos passou, né? Tá, mas também ficou muito tarde. Mantenha-se à direita da A430. Aqui, ó, galera. Vou entrar agora aqui, ó. São Luído. Continue 281 quilômetros pela A430. Entramos na rodovia A4, AL, né? Então, eu tô indo sentido agora Maragogi. Eu deixei a BR-101, vou dar uma passada lá em Maragogi, vou ver como é que tá lá. Se eu vou a uma pousada, aí eu vou lá. Pelo GPS aqui tá 111 quilômetros.
Obrigada.